Estamos então de regresso para os próximos jogos aqui no campo 1. Já a seguir vamos ter aí um frente a frente entre as duplas Beatriz Pinheiro e Inês Castro, face a Sara Lourenço e Bárbara Freitas. Pelo menos já temos vento a correr para acalmar um pouco esta tarde desportiva que tem sido muito quente e que agora acreditamos que o final de tarde vai ser bom, com bons jogos de voleibol. Por isso convidamos as pessoas, nada melhor que virem aqui até à bancada e ver o espetáculo do Nacional do Voleibol de Praia. Boa tarde, bem-vindos! Porque eu ligo? Porque quero entrar numa nova realidade, onde me sinto sempre livre, versátil e responsável. Quero poder escolher o meu caminho e entrar na realidade de uma equipa que me valoriza e que me faz sentir em casa. Quero fazer parte da realidade onde o sucesso importa, mas não basta. Eu quero entrar na realidade deste movimento e é por isso que escolho o Lidl. Já conheces a loja online da Federação Portuguesa de Voleibol? Descobre a tua camisola e vem apoiar o voleibol vestido a rigor. Três homens, uma missão: desbravar o desconhecido. Depois de treinos exaustivos, eles aterraram na Lua. Um deles tirou o seu Kinder Bueno para celebrar. Mas a ausência de gravidade fez sentir. Só havia uma solução. E assim, o homem pisava a Lua. Uns vão acreditar, outros conspirar. Mas o que foi uma pequena trinca para o homem, foi uma trinca gigante para a humanidade. Prova o delicioso wafer crocante recheado com creme de avelãs. Kinder Bueno é outra história. Dedicado a si. Hospital de Santa Maria Porto. Dedicado a si. Número 2, Inês Castro. A dupla de verde, número 1, Sara Lourenço. E o número 2, Bárbara Freitas. Vamos lá, um bom regresso para esta tarde, bom jogo, excelente fair play, vamos a isso.
Está para já o empate de 2 no início deste jogo. Recorda então, frente a frente, Beatriz Pinheiro e Inês Castro face a Sara Lourenço e Bárbara Freitas. Está para já a vantagem mínima 4-3 para a dupla Beatriz Pinheiro e Inês Castro. Ainda bem que o vento agora está a ajudar, claramente 4-4 no progresso desta tarde por dia. Vamos a isso! Não descola, exatamente 5-5 no primeiro set. Vamos lá, força! Pontos nesta altura no primeiro set, 7-5, vantagem para a dupla Lourenço e Freitas. Vantagem mínima. Agora mais um ponto, 9-7 no primeiro set. Yeah.
3 pontos a fazer a diferença no primeiro set, 10-7, vantagem para a dupla Beatriz Pinheiro e Inês Castro. Agora para reduzir para 2 pontos a dupla Sara Lourenço e Bárbara Freitas. Neste primeiro set, então, estamos com o resultado do 12-9. A vantagem para a dupla Beatriz Pinheiro e Inês Castro neste jogo de regresso desta tarde esportiva face a Sara Lourenço e Bárbara Freitas. Boa tarde a todos. Convido as pessoas que estão aqui na Praia de Portimão virem até às bancadas assistir ao melhor do Voleibol de Praia, edição 2017. Muito boa tarde. Bem-vindos. Oh,
Está 16-13, 3 pontos nesta altura a separar as duas equipas neste primeiro set. Beatriz Pinheiro, Inês Castro, face a Sara Lourenço e Bárbara Freitas. Set point para a dupla Pinheiro e Castro. Atenção ao primeiro set. Termina então este primeiro set, 21-14, no regresso a esta tarde esportiva no campo 1. Para já, vantagem para a dupla Beatriz Pinheiro e Inês Castro. Porque eu ligo? Porque quero entrar numa nova realidade, onde me sinto sempre livre, versátil e responsável. Quero poder escolher o meu caminho e entrar na realidade de uma equipa que me valoriza e que me faz sentir em casa. Quero fazer parte da realidade onde o sucesso importa, mas não basta. Eu quero entrar na realidade deste movimento e é por isso que escolho o Lidl. Dedicada a si. Dedicada a si. Dedicada a si. Dedicada a si. Hospital de Santa Maria Porto. Dedicado a si.
vantagem mínima no segundo set 4-3 para Sara Lourenço e Bárbara Freitas. Então, neste segundo set, recordo que no primeiro set, Beatriz Pinheiro e Inês Castro levaram a melhor com 21-14. Então, empate 5 no segundo set. É o primeiro jogo de regresso desta tarde esportiva aqui no Campo.
Tempo técnico então no segundo set, 14-7 o resultado nesta altura. Vantagem então para a dupla Beatriz Pinheiro e Inês Castro, já levaram o melhor no primeiro set por 21-14. Seis-oito nesta fase do jogo, no segundo set. Agora no segundo set são 6 pontos a separar as duas equipas. No primeiro set, a Beatriz Pinheiro e a Inês Castro levaram o melhor, 21-14. E agora está na frente também com 6 pontos na 6-10. Thank you.
19-12 nesta altura no segundo set, na frente, a dupla de Pinheiro e Castro. Match point, 20-12. A possibilidade de fechar aqui o jogo. E está, peço uma grande salva de palmas para a dupla Beatriz Pinheiro e Inês Castro. Acaba assim por vencer este jogo. Bem como uma salva de palmas também para a Sara Lourenço e a Bárbara Freitas.